que é hora de uma dica importante para você renegociar. É só aproveitar o feirão Serasa Limpa Nome. É isso, ele acontece de forma 100% online, então é tudo rápido, você resolve fácil ali na internet. São 260 empresas credoras que estão participando com ofertas exclusivas para você organizar sua vida financeira. O Fernando teve uma empresa e acabou se endividando em mais de 190 mil reais por não saber administrar o dinheiro. Foi muito complicado, porque além de você ter, ter essa dívida enorme, você não consegue enxergar uma alternativa, né, para que você consiga ultrapassar essa barreira, né? Mas com muito custo e só depois de 2 anos ele conseguiu quitar o que devia. Primeiramente buscando conhecimento, né? Buscando conhecimento, entendendo que não é nem tanto quanto você ganha, e sim como você gasta, né? Aumentando a receita, buscando outras fontes de renda e aí sim, aos poucos, ir negociando as dívidas um a um, né? Então foi um processo longo, né? Porém, hoje, muito vantajoso, né? E assim como o Fernando, algumas famílias paranaenses voltaram a adquirir dívidas, tanto que em outubro bateu um recorde. 95% dos paranaenses responderam que tem algum tipo de dívida. E desde que a série histórica foi criada, em 2010, esse é o segundo pior indicativo. E as famílias de menor renda são as que têm mais dívidas. Quando a gente olha para um cenário um pouco mais específico aqui do Paraná, a gente está falando de aproximadamente 3,5 milhões de pessoas inadimplentes, o que equivale a aproximadamente 40% da população adulta do estado. E aí cada paranaense deve, em média, se somadas as suas dívidas, cerca de R$ 4.900. Apesar do novo aumento do endividamento, a inadimplência baixou no Paraná, ao passar de 26% em setembro para 24,4% em outubro. Já a parcela de famílias que não têm condições de pagar as dívidas em atraso também caiu, de 8,2% para 8,1% na variação mensal. As famílias com renda abaixo de 10 salários mínimos possuem mais dificuldades de quitar seus débitos. A pandemia fez com que muitas pessoas reorganizassem as contas. Foi o caso da Jane, que teve o salário reduzido e, por causa disso, teve que refazer algumas negociações. Eu me considero uma pessoa assim, bem organizada financeiramente, mas, infelizmente, eu tive que ir à procura, que eu tenho financiamento, né, de faculdade, e tive que ir atrás da renegociação. Então, no momento, eu consegui apenas a redução de 50%, né, das parcelas e aí acresci no final. Então, eu tive que me reorganizar mesmo com despesas, né, diminuir as despesas assim, que fossem, não fossem tão necessárias e também procurar outras fontes de rendas para ajudar. Para quem ainda tem alguma conta em atraso, as dívidas podem ser negociadas no feirão Serasa Limpa Nome, com descontos que podem chegar até 99%. E os inadimplentes têm a retirada do nome do cadastro negativo em até 24 horas após a negociação. E acessando um dos nossos canais, o consumidor consegue as mesmas condições que ele teria em um feirão físico. Então, ao longo do feirão, a gente negocia ali empresas credoras para que elas deem melhores condições de parcelamento, de descontos, que chegam até 99% nesse período de feirão. Olha, o que eu vi, e vou ser honesto aqui, esse feirão Limpa Nome é incrível. Tem muitos amigos que fizeram parte desse feirão Limpa Nome, teve gente que pagou e o nome ainda não foi positivado na Serasa, não foi tirado da Serasa. Isso é preciso também ser feito rápido, né? Você paga a dívida e não sai. Então, as coisas têm que andar juntos, mas a ideia, ela é muito boa, ela é maravilhosa, ela dá descontos realmente incríveis para você poder participar, é serasa.com.br. Um dos canais de atendimento desse feirão é exatamente por esse site que você tem na tela, e ali tem forma de renegociar as dívidas e tudo mais, um monte de ajuda para você, beleza?